tinha tipo. Como é que eu posso falar? Não, não, não. Era só uma batalha que você não teve. Não, tinha tipo. Como é que eu posso falar? Não, não, não. Era só uma tres. Agustín, mira 9, hago.
Rafa, pega firme, vai na ponta, Rafa. Mano, cruzado. Paradito, Franco, paradito.